isso a gente está chamando agora, está convocando a Adriana Moisés da Rádio França Internacional, chamando a Adriana Moisés da Rádio França Internacional, que passa o olhar sobre a imprensa, especialmente na Europa, que se mostra preocupada com uma ruptura democrática. Mas Adriana, conta melhor essa história pra gente, ao vivo aqui no Jornal da CBN. Bom dia para você, Adriana. Bom dia, Milton Young, bom dia, ouvintes da CBN. Olha, Milton, hoje, desde as primeiras horas da manhã, 6 horas da manhã, no horário local aqui na França, rádios e canais de TV já destacavam esse dia de alto risco para a democracia no Brasil. Os canais de TV exibiram imagens dos distúrbios provocados ontem à noite pelos apoiadores do presidente Jair Bolsonaro em Brasília. Por isso a imprensa evoca essa ameaça de insurreição no país e destaca que tudo isso é devido à queda de popularidade do presidente e à irritação dele com os processos, as investigações abertas na justiça contra ele, os filhos e outros membros da família. O jornal econômico Les Echos, que é um jornal de linha editorial liberal, jornal de referência no meio empresarial francês, então eu sublinho, não é um jornal de esquerda, né? Ele fala que o Bolsonaro mobiliza a rua contra o poder judiciário de uma forma que nunca se viu em quase 200 anos de independência no Brasil. O Les Echos diz que o Brasil nunca conheceu, em nenhum período de sua história, acredita ele pelo menos, né, um clima de tanto confronto, né? E o Bolsonaro, que está convocando aí os partidários para uma verdadeira demonstração de força contra as instituições. Esse jornal explica que, apesar da queda de popularidade, o Bolsonaro tem o apoio, claro, de um núcleo duro de militantes que estão dispostos a tudo, preparados para a guerra, se for o caso. E cita também o apoio internacional, o apoio externo que o Bolsonaro recebe daquela Conferência de Ação Política Conservadora, né, uma espécie de internacional conservadora que realizou aí um congresso recentemente em Brasília, um organismo pró-Trump que reúne, né, outros líderes desse gênero. O Le Monde está extremamente preocupado com o desfecho do dia, né? O que que vai acontecer, o que terá acontecido no Brasil ao final desse 7 de setembro, que é claramente inspirado na invasão do Capitólio lá nos Estados Unidos em janeiro. E outro jornal aqui, o Libération, que já é um jornal progressista, se interroga se as Forças Armadas estão dispostas a proteger a população brasileira dos golpistas, considerando que há dúvidas a respeito disso. Essa mesma dúvida permeia a questão se as Forças Armadas aceitariam uma vitória do ex-presidente Lula no ano que vem. Essas são as questões que estão em aberto hoje aqui para a imprensa francesa e, eu diria, não só apenas a imprensa, mas os políticos aqui, republicanos franceses, estão todos de olho hoje no Brasil para saber até onde vai esse ultimato do Bolsonaro e também a capacidade de violência, né, desses militantes muito radicais que o apoiam e de policiais militares que aderiram, né, a esse bolsonarismo radical, Milton. Muito obrigado, Adriana Moisés, trazendo esse relato, portanto, de como alguns veículos de comunicação na Europa estão acompanhando e analisando esses movimentos promovidos pelo presidente Jair Bolsonaro aqui no Brasil. Adriana Moisés, que é da Rádio França Internacional, conversou com você ao vivo agora de Paris.